Chegou o aplicativo concorrente da Uber. Faça já seu cadastro como passageiro ou motorista e ganharão diversos prêmios por viagens. E farei sorteio do PESM 19 e FIFA 19 para todos que se cadastrarem. Volta aí, Games, de volta. E galera, vamos continuar aqui com a nossa Copa do Mundo no FIFA 18. Como no primeiro vídeo, né, deu um bom feedback, vou tentar ainda trazer hoje, no dia 29/5, esse vídeo, que vai ser o segundo vídeo do dia e o segundo vídeo da Copa do Mundo. E eu vou tentar trazer duas partidas, com certeza aí, eu vou dar uns cortes entre uma partida e outra, já para dar uma adiantada, para não demorar muito, não fazer uma partida por vídeo. Então eu faço agora a segunda e a terceira partida, e depois no outro vídeo eu faço a quarta não. A fase de grupos, a fase do mata-mata, e assim eu tento fazer de duas partidas em diante, beleza? Então, vamos agora fazer essas duas partidas, que é contra a Croácia e contra a Nigéria. E assim já vamos saber aí se a gente passou de fase ou não e quem a gente vai enfrentar, beleza? Vamos jogar lá a partida, então, contra a Croácia. Opa, eu ia mudar lá o... eu vou mudar a dificuldade que pediram. Pediram pra aumentar um pouco a dificuldade. Cara, eu vou tentar no profissional. Se eu achar que ainda no profissional tá fácil, tá, eu tô jogando muito, eu troco lá pro acima disso, que eu acho que é o internacional, algo do tipo. Então, vamos agora aí, Argentina e Croácia. Acho que aqui a única troca que eu faço é fazer o de Maria aqui pelo Banega. Vou fazer diferente, deixar o Mascherano de volante. Não. Não, vai. Vou botar o... Mascherano vai pro banco. Azar. Bora pro jogo, o primeiro desse vídeo contra a Croácia agora. Esse é o estádio Nizhny Novgorod Stadium, capacidade 45 mil também, inaugurado este ano, foi inaugurado pra Copa do Mundo aí, ó, 2018. Então, vamos que vamos. A gente já viu na outra partida a entrada e tudo mais, não muda, né? Só vai mudar aí o time, ou a seleção adversária, mas de resto é igual. Tá aí os jogadores e é isso aí, bora pro jogo, que é o que nos interessa. Então, rola o melão! Depois daquela goleada linda de 4-0, a gente só pode esperar outra bela vitória hoje, né, Thiago? Mano, a narração é demais, né, velho? Olha ele comentando sobre a outra partida, velho. Que a gente meteu 4-0. Velho, que demais, tá ligado? Olha, epa! Não foi falta, não. Não foi falta, não. Tá certo, juizão, tá certo. Não foi falta isso. Jamais foi. Mano, se a gente perder essa partida, eu vou diminuir a dificuldade, se a gente perder feio, né? Tá certo que a gente tem que evoluir jogando nas dificuldades mais altas, mas a gente quer ganhar, né, mano? A gente quer ganhar e não ser humilhado. E o juiz interrompe a jogada, tem gente caída, cara. Olha aí, ficou caído, velho. Que da hora isso. O juiz parou a jogada porque o cara se lesionou ali. Ah, só que falta, o cara lesionou mesmo, velho. Ô, oh, de bala, putz, grilo, botei o cara pra... Não, vai Banega mesmo. Botei o cara... Ah, velho, não acredito. Isso que eu não gosto do FIFA também, velho. Qualquer coisinha os caras se lesionam, olha só, imagina, velho. Ah, fair play nada. Ah, não, foi fair play pra mim, então pode. Vai aparecer uma oportunidade. Ai, golaço! Pra Argentina! Que foguete, mano. Eu pensei ainda se eu ia chutar daquele jeito ali. Ele tava meio que caindo aqui, daí eu plim, pum, blam! Lá pro fundo do gol! Argentina 1, Croácia 0! E a bola bate por último no jogador de defesa, escanteio. Escanteio ali pra Croácia, mano. Escanteio pra Croácia. Vamos tirar a bola daí, Sérgio Romero. Que isso, Sérgio Romero? Não toca aqui dentro da área, não, tá louco? Chegada milimétrica na área. Eu fiz pênalti. Segundo compromisso da fase de grupos. O time leva uma vantagem. Ah, primeiro tempo, cara. Nossa, jurei que tinha dado pênalti, velho. Que isso. Ó, a França ali metendo 4.
1-0, mano, no Peru. Que isso, hein? Ô, louco. A França ali metendo o Peru. Ô, louco, bicho. Vamos que vamos pro segundo tempo. Argentina e Croácia. O Messi. Messi querendo driblar. Mas não tá conseguindo. Que bolão, velho. Olha lá, Higuaín. Lançou a lua pro Bliglia. Que lançou ali em cima pro Di Maria, mas não deu. É, cara, eu acho que o profissional tá de boa. Tá de boa a dificuldade do profissional, sim. Caceta pega do jeito. Caso deu uma evoluída, nós voltamos aí para o modo lenda. Lenda não. Vamos para o International. Falta ali para a Croácia. Último lance. Provavelmente o último lance da Croácia no jogo. Meus amigos, que perigo fazer uma falta aí. Luka Modric na bola. Eita, aí ferrou-se. Aí ferrou. Eita! Louco, bicho! Sai daí, feioso. Errou, errou. Vou bicar essa bola aí. É, vai acabar o jogo. Se fizesse mais um gol, ia ficar mais da hora ainda, né? É o último ataque, a chance de empatar a partida. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai! Quase o gol da Croácia, amigos! É, o modo profissional tá bom, cara. O nível profissional aqui tá bom. E se eu botar mais aí, capaz de eu só perder. Ainda mais que é contra a Croácia, né, mano? Daqui a pouco a gente pega seleções mais fortes. Daí que se ferra, se bota no nível mais alto. Aí a torcida, muito da hora, velho. Muito da hora. Depois eu vou fazer um vídeo do que o PES tem que aprender com o FIFA. Ah, a Argentina se classificou pra próxima fase. Ah, isso aí. Tá classificado, claro, ganhou as duas, né, mano? 6 pontos. Classificado. Agora jogamos contra a Nigéria. Bora que bora. Bora pra próxima partida. Aí o grupo, como é que ficou? Argentina com 6, Croácia com 3, Nigéria com 3, Islândia com 0. Vamos para a última partida aí, então, desse vídeo. E a última partida da fase de grupos. Próximo vídeo será aí já com a fase de mata-mata. Há um jogador indisponível. Corrigir o problema manualmente sobre a atuação. Beleza. Ah, se machucou mesmo, maluco, né, velho? Ô, de balinha. Bora, então, para a próxima partida contra a Nigéria. Vamos para a partida, então. Nigéria contra Argentina. Peterburg Stadium. Eu andei fazendo entrevista em japonês pro 01 e a pronúncia vai ser perfeita aqui. Kisho Kurokawa. O teto é retrátil. É sensacional, Thiagão. E jogar com o estádio coberto vai fazer toda a diferença nos dias mais frios. Tá aí a escalação da Nigéria. O que vamos? Vou tentar ganhar essa partida aí, só mostrar respeito. De Maria, na área, tá lá! Gol! É dele! Tá lá! Mano, aquele que te colocou no lugar do Di Maria, que entrou como titular. O cara já chegou. Pastore de cabeça no fundo do gol. Argentina abre o placar 1-0. O lançamento, a Nigéria chegando. Gol deles. Gol da Nigéria. Meus amigos, aí não, eu não previa isso, hein? Isso eu não previa, não. É, a Nigéria chegou chegando, velho. A Higuaín toca aqui embaixo, tocou pro Agüero! Tá lá, amigos. Tá lá. O cara é o cara, mano.
O mesmo gol do primeiro vídeo. O cara fez o mesmo gol, recebendo a bola e entrando, chutando rasteiro forte, sem chance pro goleiro. 2-1. Não tenho o que dizer. Olha o escanteio pra Nigéria. É perigoso. É perigoso. E o Big tá machucado, mano. Ih, rapaz, que isso? Quase tomamos. Biglia pelo Paredes, vai. Entra Paredes. Tchau, tchau, Biglia. Adeus, Biglia. Tô pressionando pela bola. Olha a chance. Meu Deus, na trave! Que isso? A seleção deles tá foda, mano. Messi. Messi! Pra fora, Lionel Messi! Ia ser um golaço, velho. Olha isso. Lionel Messi. Se faz esse golaço aí, liquida. Terminou. Terminou o primeiro tempo. Vamos, então, para o segundo tempo. E aí, Islândia empatando 1-1 com a Croácia. Os dois mortos. Vamos lá. Higuaín. Corta ele, Higuaín. Cortou legal. Bateu no canto. Gol! Ampliando o placar pra Argentina. Que bola, mano. Deu aquele corte seco no jogador e depois com a perna esquerda tocou rasteiro lá no canto do goleiro, sem chance, mano. Que bolão de Maria, gol. Sem chance pro goleiro Di Maria. Ali é só o toquezinho do Higuaín pro Di Maria tocar lá pro 4-1, mano, eu não vou diminuir as dificuldades, porque vamos ver a fase de mata-mata. A fase de mata-mata aí são seleções, é que a Nigéria é fraca, né? Mas tem seleções fortes aí, que vai ser complicado. Vai terminar o jogo? É falta pra Argentina, é nosso, é nosso. Vamos lá Messi, sem errar dessa vez. Ih, botei muito forte, ixi. Nossa, mano, um toquinho só nesse FIFA aqui, mano. É muito, muito devagar pra entrar. E terminado o jogo. Tá lá, vamos ver quem a gente vai enfrentar agora na fase de mata-mata. Acabamos aí com 9 pontos, saldo de gol 8. Muito bem, gurizada, muito bem. Vamos pra fase... agora é contra a França. Ah, pensei que ia ter um filmezinho, alguma coisa, mas não teve nenhum filmezinho nenhum. Vamos ver mata-mata aqui, como é que ficou. Já acabou ali, ó. Portugal e Egito. Portugal passou. Cristiano Ronaldo versus Salah. Teve Croácia e Dinamarca. Croácia passou. Depois esse confronto: Sérvia e México, Bélgica e Colômbia, Espanha e Rússia, Argentina e França, Alemanha e Brasil, e Japão e Inglaterra. Pegamos a França, uma seleção bem complicada aí. Uma pedreira. Poderia muito bem ser uma final. Mas é isso aí, gurizada. Espero que vocês tenham gostado e estejam gostando da série. Próximo vídeo também vou fazer duas partidas, vai ser contra a França e depois quem for nas quartas de final. E depois o outro vídeo, se a gente passar, vai ser semifinal e final, beleza? Então é isso aí, nos vemos no próximo vídeo. Quem é novo no canal, se inscreva. Vamos bater a meta aí de 200 likes para soltar o próximo episódio. Abração, fui! Could show you how.